Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta aqui é a Teles Lab aqui no canal do Aki, mais prazer ter vocês comigo, continuar a nossa maravilhosa campanha aqui, onde nós começamos como um banco, e eu confesso, galera, e alguns de vocês também já comentaram, que eu não fui o melhor gerente de banco aqui, eu não fiz o melhor min-max e tudo mais aqui, mas a gente fez um banco que dava certo, a gente se concentrou ali um pouquinho na construtora, querendo ou não, não deixei exatamente só a IA mexer com isso, eu também trabalhei um pouquinho. Mas eu acho que tá ok, a gente até que foi bem, certo? E nesse episódio, galera, o que a gente quer fazer aqui? Primeira coisa, eu realmente preciso montar mais algumas agências do banco, principalmente para que a gente consiga justamente captar dinheiro mais rápido. Porque captando dinheiro mais rápido, nós vamos conseguir emprestar dinheiro mais rápido. Se a gente olhar aqui, ó, a demanda por empréstimo, ela tá bem alta, né? Tá até saindo da tela aqui de tão alta que tá, mas enfim. E o que quer dizer que provavelmente se a gente tiver mais grana, a gente vai emprestar mais grana e querendo ou não, o banco vai lucrar mais. E tem toda essa questão aqui, né? Então, enfim, tem isso aí. Então, isso é uma das coisas que a gente quer fazer agora. A segunda coisa que eu adoraria seria começar a abrir nossas próximas subsidiárias. O que que acontece? Eu tava dando uma olhada... Ah, galera, antes da gente começar, eu quero pedir pra você que gosta de Capitalist Lab, descer aqui, deixar aquele like, tá? Porque isso ajuda demais, de verdade, tanto a mim quanto o canal. E principalmente, galera, se você tem algum amigo que gosta de finanças, gosta de negócios, gosta de jogos de gerenciamento, cara, compartilha esse vídeo aqui com ele, que provavelmente ele vai gostar, tá bom? Então é um vídeo que eu faço com carinho pra você. Se você tá se divertindo com ele, tá aprendendo coisas novas aqui, tá se interessando por ele, provavelmente aquele amigo seu também vai gostar, então passa pra ele lá que vai ser uma maravilha, né? E lembrando que pra quem quer adquirir Capitalist Lab, pra quem não tem Capitalist Lab ainda e gostaria de adquirir, você consegue comprar diretamente de mim pelo meu site. É o único lugar que você consegue comprar por meios nacionais, utilizando cartão de crédito, pagando um boleto, fazendo Pix ou coisas desse tipo. É só lá de mim e sou eu mesmo que vou te passar essa aqui. Então você vai ter contato diretamente comigo. Você vai, se tiver alguma reclamação, vai ser comigo. Se tiver alguma dúvida, vai ser comigo. Então tem essa garantia aí, tá bom, galera? Então vamos lá, vamos continuar nossa campanha aqui. O link tá na descrição aqui, tá bom, galera? Vamos continuar nossa campanha. E o que eu tava falando era o seguinte, a Construaca, ela, eu poderia começar, ela já chegou num nível que ela tá madura o suficiente, ela não tem muito mais pra onde correr, ela não tem pra onde crescer, né, afinal de contas ela já fez todos os prédios comerciais dela e tudo mais, e agora é basicamente acompanhar de fato o crescimento do PIB pra ir colocando mais prédios e tudo mais. Então ela chegou num período de maturação muito bom, né, e esse período de maturação dessa empresa, ela poderia simplesmente pagar dividendos agora pra mim. O que estaria ok, né? Basicamente, o que ela fosse lucrando ali anualmente, ela me daria parte desse lucro e tá ok. E eu utilizaria esse lucro para investir em outras subsidiárias ou coisas desse tipo. Isso estaria maravilhoso. Bom, a gente poderia fazer isso, não fosse, galera, a dívida que a Construaca ainda tem. A Construaca, de valor de empréstimo aqui, que ela tem emprestado do banco, né? É, justamente ela tem aqui 42.820, certo? Então ela tem isso de empréstimo. E além disso, ela também tem um título aqui, pessoal, de 50 mil. Ou seja, ela ainda deve muito. Ela é uma empresa que tá bem endividada ainda, né? Então eu vou deixar ela continuar crescendo aí, pegando dinheiro, né? Fazendo dinheiro e tudo mais. E pagando a sua dívida, ao invés de realmente tirar esse dividendo dela. Deixa ela se firmar lá. Já firmei aqui, né? Já coloquei que eu quero 0% de dividendo dela. E ela que se vire pra pagar as dívidas dela. Depois a gente conversa. Beleza? Beleza, né, galera? Agora a nossa empresa aqui, ó, por enquanto a gente tem um valor que a gente pegou emprestado de nós mesmos, será que isso faz sentido? E eu vou fazer isso de novo. Na verdade, eu vou pegar exatamente... Perdão? Eu quero pedir emprestado aqui, minha taxa, minha classificação corporativa aqui é A, né? A gente pode ir para 5 anos aqui de empréstimo, tá tranquilo. Eu poderia, ao invés disso, emitir um título que provavelmente eu pegaria um dinheiro mais barato. Mas enfim, né, tanto faz, né? Vamos pegar aqui do nosso banco mesmo, porque querendo ou não, a gente tá lucrando, enfim. Né, no final do dia não é a melhor opção, mas tudo bem. Vamos pegar aqui, acho que 30 milhões é o suficiente pra gente construir as duas... Eu quero pelo menos mais duas agências, tá? Então a gente vai pegar esse... Na verdade eu vou ter que pegar mais. Vou pensar, porque a gente poderia começar com a nossa subsidiária também, tá? Poderia começar com a nossa subsidiária também. Poderia pegar 50 milhões aqui, pagando isso aqui e fazendo isso. Cara, até poderia. Vamos pegar só o dinheiro das agências e depois a gente vê o restante, tá, galera? 5 anos pra pagar isso aqui, 30 mil, etc. Tá bom, pegamos aí, tranquilo, né? E o que a gente vai fazer, galera? Esses lugares aqui, ó, principalmente aqui em Cuyamung, que tá em expansão, e aqui em Holiday Heights, que tá em crescimento, tá vendo?
crescendo. Então, esses lugares aqui são maravilhosos, nós precisamos de mais agências bancárias aqui, tá bom? Então, a gente vai aproveitar aqui algum lugar muito bem posicionado aqui para a gente posicionar mais uma agência de captação aqui, certo? Mais uma agência para a gente continuar pegando o dinheiro da galera. Deixa eu achar um lugar aqui, galera, eu já volto com vocês. Pessoal, olha só, eu achei um ponto aqui de 75, ó, bem aqui, ó, certo? Então, eu acho que eu vou colocar essa agência aqui mesmo, não tem problema nenhum. Vou colocar um pouquinho de marketing nela, vamos ver o que, que tem aqui. Tem alguns lugares bem interessantes aqui, né? 16 pontos, 23 pontos de alcance. Aqui tem 40, tem alguns que tem 50 aqui, né? Vamos continuar usando a de 50, essa de 53 aqui, por exemplo. Vou colocar uma graninha aqui só pra gente fingir que tá colocando. E tá ótimo, né? Então, a gente tem mais esse lugar aqui pra captar grana. E vamos aqui em Cuiamanga agora, vou colocar mais uma agência bancária aqui. Pessoal, e aqui, eu vou colocar bem aqui, ó, pertinho dos meus prédios. Vou valorizar meus prédios com isso e eu também não achei lugar muito melhor que isso. Então, 72 aqui, tá ótimo. Vamos linkar alguma mídia aqui também. Por enquanto eu ainda não tenho mídia, então fazer o quê? Vamos com essa aqui que tem 64 pontos de audiência, acho que tá ok, né? Poderia estar pesquisando um pouquinho de marketing, a gente sabe que dá grana, né, que vale a pena. Marketing no geral, mas por enquanto tá isso aí. Beleza, ok. Então, mais duas agências abertas. Eu ainda fiquei com uma graninha ali, não tem problema nenhum. Eu vou esperar agora, galera, o que, que a gente vai fazer, né? Eu vou esperar a gente ter um pouquinho mais de dinheiro, porque com um pouquinho mais de dinheiro... Cadê? Ok, pronto. Com um pouquinho mais de dinheiro, o que, que eu vou fazer, né? Eu vou começar a justamente... Deixa eu vir aqui em visão geral, galera. Tava justamente vindo aqui, ó. Vou treinar um pouquinho melhor esse lugar, pra aumentar um pouquinho a qualidade aqui. Não que a gente tenha concorrência, não precisa, mas enfim. Deixa isso aí acontecendo dessa forma. Colocar... Eu poderia pagar um pouco do meu empréstimo, né? Vou pagar um pouco do meu empréstimo aqui. Ações financeiras. Vou repagar aqui um pouquinho. Vou ficar com 2 milhões no bolso, tá bom? Vamos pagar aqui um pouquinho. Vamos segurar o restante. Deixa as coisas acontecerem, tá? Eu acho que agora a gente vai conseguir captar dinheiro mais rapidamente. Como existe uma demanda bem grande por empréstimos ainda, provavelmente a gente vai emprestar esse dinheiro e isso vai aumentar a lucratividade do banco aqui, certo? Então deixa as coisas acontecerem um pouquinho. Daqui a pouco nós vamos criar a nossa próxima subsidiária. Talvez quando virar esse ano, em 2000, eu vou criar a próxima subsidiária. Essa primeira subsidiária que nós vamos criar vai ser uma subsidiária justamente para mexer com varejo no geral. Quero que ela seja varejista mesmo, compre coisas, revenda e tudo mais. Porque ela vai ser justamente onde as outras subsidiárias que vão produzir itens vão injetar grana, vão vender os seus produtos, né? Vai ser a garantia de venda dos seus produtos. Pra onde? Pra essa nossa subsidiária. Por quê? Porque eu vou colocar aqui ela, compre somente produtos, né? Eventualmente, somente produtos que nós produzimos, ou que nós importamos, ou que a gente faça alguma coisa nesse sentido, tá, pessoal? Então, por isso eu deixei as coisas acontecendo. A gente tá emprestando dinheiro aqui, né? A gente tá pegando mais grana, olha só. A gente já tá em quase 1.4 bilhões aqui, certo? E nós já temos 1.3 bilhões aqui emprestado. Então tá ótimo, alguém inventou a câmera aí, o que é... Enfim, a gente tá atrás das pesquisas e tudo mais, mas tudo dá pra recuperar, né? Então deixa as coisas acontecendo aqui um pouquinho, eu já volto com vocês. Ok, pessoal, um pequeno problema aqui, tá? A minha empresa, ela tá com um déficit que a gente tinha que pagar agora em janeiro, de 7 milhões em caixa. Preciso pegar um empréstimozinho aqui, vamos pegar, que a gente paga nosso empréstimo, pegando mais empréstimo, que faz sentido. Vamos pedir um empréstimozinho aqui de 5 anos, tá bom? Pedir de 13 milhões aqui, tá ok, né? A gente paga aquele antigo, fez um novo, a taxa de juros é menor, isso tá ótimo. E esse cara aqui, inclusive, ele pode ir repagando o empréstimo dele enquanto isso, né? Vamos ficar com 2 milhões aqui na mão e vamos repagando aqui devagarzinho justamente para diminuir a quantidade de juros que ele tem que pagar, né? Lembrando que ele já tá classificado como A aqui, ou seja, a Waka Corp, ela tá mais do que bem. Uma das coisas que nós poderíamos fazer é justamente permitir ao nosso carinha, né? Política de gestão, eu poderia colocar ele para começar a investir em outras empresas. Cadê? Expandir em seguros, não. Talvez expandir em seguros não seja uma má ideia, na real. Aqui em finanças, investir em inovações, investir em outras empresas. Ah, já tá, né? Ele já pode investir em outras empresas, então deixa aí. Eu não me lembrava que eu tinha feito isso. Enquanto isso, a gente está emprestando muito do capital que a gente está captando, certo? Nesse momento a gente tem 1.7 bilhões aqui captados, 1.737 emprestados, porque eu aumentei aqui a relação para 95%, né? Uma das coisas que eu quero mostrar para vocês é que aqui, galera, ó, no default, né, o que, que a gente está levando de calote é menos de 1%, né? Então esse calote aqui está ótimo e me permite fazer uma coisa mais arriscada, que é justamente emprestar aqui até 95% do capital que a gente está
pegando, né? Isso aqui aumenta muito o lucro do banco, no geral, a receita líquida aqui, tá vendo? É, ela é bem alta, só que a gente não tá montando caixa dessa forma, né? Vamos diminuir aqui um pouquinho pra gente tentar montar um pouquinho, ampliar um pouquinho mais nosso caixa aqui, que tá bem lá embaixo, né? Tem que prestar atenção nisso. Então ganhamos 5 bilhões aqui por algum motivo. Deixa eu ver. Galera, sinceramente não sei porque a gente ganhou 5 milhões. Será que foi do empréstimo que eu fiz? What? De onde surgiu esse dinheiro que tá no meu bolso? Não faz sentido. Mas tudo bem. A Construaca tá lá com 8 milhões, legal. Ela pode continuar pagando o empréstimo que ela tem aqui, né? Continua pagando aí. Um 2 ali e tal. Vai pagando, vai zerando e tá ótimo, né? Deixa ela ir fazendo isso aí até as coisas ficarem maravilhosas. Deixa eu ver aqui como é que tá a sede do banco. Ela tá começando a fazer um caixazinho ali. Talvez a gente pegue uma graninha pra começar a fazer nossa subsidiária, tá, galera? Na verdade, vamos fazer isso, tá? Deixa eu pausar o tempo aqui. Vamos construir uma subsidiária? Como que eu vou construir ela? Eu vou pegar um empréstimozinho de mim mesmo, né? Por quê? Porque, enfim, sou eu que estou me financiando, né? Eu vou pegar aqui de emprestado. Vamos pegar aqui os 20 milhões necessários, né? Vamos emitir isso aqui. Pega emprestado. Talvez até mais. Vou colocar aqui 26 milhões. Perfeito. Vamos pegar. Bom, peguei, certo? E agora, galera, o que a gente vai fazer? Eu vou criar uma nova subsidiária. Lembrando que essa subsidiária aqui, ela vai ser a subsidiária do varejo, certo? Vamos colocar ela dessa cor. Eu gosto bastante dessa cor. Vou colocar todo o grupo aqui. Um já tá vermelho, né? Mas a construtora, tá bom. Todo o grupo vai ser amarelinho, porque, enfim, né? Nós somos amarelos. Só vou mudar o símbolo, tá? Então, esse aqui vai ser o símbolo. Legal. Isso aqui vai ser... Deixa eu pensar. Beleza, pessoal. Isso aqui vai ser justamente a loja Zuaca. A gente vai começar com 26 milhões de capital. Tá ótimo. Deixa eu fazer essa subsidiária right away. Eu vou ver aqui, pessoal, se eu acho alguém que tenha muita experiência na parte de varejo, tá? Eu não acho que tenha, mas vamos dar uma olhadinha. Pessoal, de fato não tem, tá? O que tem são pessoas especializadas em algumas coisinhas, por exemplo, ó. Vamos ver, né? As pessoas que são especializadas em alguma coisinha já estão empregadas. O que é bem... O que é deveras interessante. Por exemplo, negociação de ações online. Esse cara aqui já tá empregado, certo? Tem um prefeito aqui. Tem o Ray, whatever. Vamos contratar o Ray, então. Ver se ele quer vir. Contratar como diretor executivo da nossa subsidiária. Você quer vir? 2 milhões. Não. Sorry, Ray, não rola. Você. 1 milhão e 800, talvez. Nossa, que caras caros. 1 milhão e 400. Não. 2 e 100. Uou. Vou achar alguém barato aqui, galera. Ok, pessoal. O cara que eu achei que melhor representa isso aqui é esse de 1 milhão 360 por ano, que é muito dinheiro já, tá? Mas tudo bem. Vamos contratar ele aqui. Eu aceito contratar ele? Aceito, tá bom. Pra começar? É complicado, né? A personalidade dele. Investimento, pesquisa e desenvolvimento. Investimento em treinamento. Frequência de melhoria de produção. A gente não vai produzir nada. Isso é um problema. Gasto em advertising, o cara gasta bastante. Pagando dividendos 5%, investindo em ações 90%. Aquisição e fusão de empresas 82%. Fortalecer controle corporativo. Suporta a perda de emissão, evitar demissões. Comprar produtos das próprias firmas 38%. Ah, não é uma personalidade das melhores, né? Não é uma das personalidades das melhores. Mas tudo bem, vamos contratar esse cara aqui, whatever. Contratar, querendo ou não, a gente vai guiar ele também, né? Eu não quero que você emita novas ações nunca. Fechar empresas não lucrativas também não quero. Investir em outras empresas e fundir com ela, pode ser. Liquidar empresas quando estiver sem dinheiro, não. Agora estratégia, né? Adquirir tecnologia, não. Vender tecnologia, definitivamente não. Integração reversa, de jeito nenhum. Expandir no varejo, pode expandir infinito, tá? No restante aqui, não. Certo? Beleza. Escopo da produção, tanto faz, tudo. Aqui eu vou deixar equilibrado. Nunca vender produtos abaixo do custo, definitivamente não. Melhorar suprimento de qualquer empresa. Por enquanto eu vou deixar assim, porque a gente ainda não criou as nossas empresas que vão produzir as coisas. Então ele pode comprar de qualquer um e vender de qualquer um e tá ótimo. Mudar dos armazéns próprios, das fábricas próprias, beleza. Venda interna, mudar, tanto faz, não faz diferença. Venda interna, da fábrica ao custo. Não. Alterar orçamento de projeto de P&D ele não vai fazer. Orçamento de publicidade pode ser. Aliás, orçamento de treinamento pode ser. Projeto de P&D não. Orçamento de publicidade, beleza. Isso aí ele faz. E tá ok, né? Pronto, subsidiária feita. Legal. E agora, galera, o que a gente vai fazer? Começar a abrir algumas lojas, né?
Vamos abrir algumas lojas aqui. Deveria pensar no que exatamente que ele deveria fazer. Ou eu poderia deixar ele decidir, né? É, eu tô achando que eu vou deixar ele decidir. Não, não acho uma boa ideia. Ele tem que ter pelo menos uma lojinha. Deixa eu pensar aqui, galera, um segundo. Na verdade, pessoal, tô pensando aqui. Eu vou fazer uma coisa que não é a melhor possível. Eu vou fazer duas lojas gerais. Por quê? Porque daí ele vende o que ele quiser, basicamente, certo? Ele vende o que ele quiser, ele vai colocando os produtos ali que ele achar mais interessante. E eu estarei satisfeito com isso, certo? Só que, eventualmente, eu quero que ele comece a tomar as próprias decisões, a não ser que a gente comece a criar algumas produções específicas, né? Daí sim a gente vai guiar ele falando, olha, venda tal coisa, compre tal coisa e tudo mais. Pode ser aqui perto dessa agência bancária, eu acho que é um dos melhores lugares que eu tenho para posicionar essa loja, a não ser que eu colocasse aqui do outro lado. Por enquanto eu quero colocar por aqui mesmo. Pode ser aqui que tem 66, está meio caro, mas tudo bem, certo? Deveria ter... Ah, tem esse lugar aqui, né? 63. A gente não tem que desapropriar ninguém. Melhor do que aqui? É 66. Bom, 66. Eles deixa ele... Enfim. Deixa eu só ver se eu tenho alguma aqui. Tenho essa aqui, né? Anúncio, as vendas e tal. Beleza? Usa esse aí e você coloca o produto que você quiser. Tá ótimo. Então aqui tá feito uma. Aqui nós queremos mais uma. Pessoal, aqui mais uma vez não é o melhor lugar, mas eu vou colocar aqui simplesmente para aumentar o patrimônio das minhas outras empresas, certo? Vou colocar ela aqui. E ele pode usar alguma coisa parecida com essa. Perfeito. Então deixa ele se virando aí, decidindo quais produtos ele vai colocar, certo? A única coisa que eu quero fazer, inicialmente, é de fato vir na loja do Aka aqui e definir o dividendo. Eu vou definir por mim mesmo em zero. Tá? Você não vai pagar dividendo. Perfeito, ok. Vá lucrando aí, vá fazendo o que você tem que fazer e tá ótimo, né? E se ele precisar de dinheiro para expandir alguma coisa e tal, eu espero que ele pegue da nossa, do nosso banco aqui diretamente. Perfeito? É isso, galera. Deixa as coisas acontecer um pouquinho agora. Já volto com vocês. Pessoal, vou abrir mais uma agência aqui, ó. Gastar praticamente toda a grana que eu tenho, mas tudo bem. Vou abrir mais uma agência aqui. Vou fazer um marketzinho aqui para fingir que estamos fazendo. Tá, esse aqui tá mais barato, então faz ele aí. Um pouquinho só. Beleza. Ok, na sede. E na sede eu vou delimitar quanto que eu vou gastar em cada um. Perfeito, ok. Só pra captar dinheiro mais rápido, porque a gente... Realmente o ritmo de captação aqui, ele tá sendo um ritmo de empréstimo. Tanto que o índice atual de empréstimo nunca cai disso aqui, certo? Então a gente tem que prestar mais e mais e mais dinheiro pra pegar... Pra fazer mais e mais e mais dinheiro. Deixa as coisas acontecendo aí por enquanto. Galera, uma coisa que acabou de me surgir aqui é o seguinte. O juro mais barato que eu empresto é a 2.2 de taxa de juros. E, em particular, se eu emitir um título, 2.6, 2.2. Tô pensando se não vale a pena emitir um título, tá? De 4 anos, por exemplo. Talvez até de 5. Porque isso aqui é anual, né? É um juro anual, certo? Isso aqui é a taxa de juros anual. 2.2 anual. Isso aqui... É a taxa de juros que eu pagaria em 5 anos. Então, não vale a pena eu pegar o máximo de grana aqui possível... Injetar essa grana no meu banco e vendo o que que dá. Cara, eu quero muito testar isso. Vamos supor que eu pegasse 100 milhões aqui no banco com um título da Waka Corp. Vou pegar um pouco mais, porque daí eu vou criar uma coisa. Vou pegar 150 milhões, tá? Vou emitir esse título aqui. Eu não sei se isso dá certo, galera. Tô interessado. Vamos colocar a duração aqui de 4 anos. Talvez de 3 anos. Talvez de 3 anos, 1.65%. Vou emitir, tá? 150 mil que a gente vai pegar aqui. Vamos emitir esse título. Perfeito, emitimos esse título. Daí desses 150 mil, eu vou injetar, em particular,
110 mil aqui no banco. Certo? O que significa que eu acabei... É como se eu tivesse captado o dinheiro e colocasse no banco para que o banco empreste. Por quê? Porque a gente tá com uma demanda de empréstimo bem grande, né? Então, repara, a gente acabou de criar um desnível aqui, a gente tava com 90% do capital emprestado, mas a gente só tá com 86, ou seja, a gente consegue emprestar mais dinheiro agora. Certo? Então, deixa esse dinheiro ser emprestado. Com essa outra grana, galera, eu quero criar mais uma subsidiária, tá bom? A gente vai criar mais uma subsidiária. Vou colocar ela vermelhinha aqui. Perdão, amarelinha. E deixa eu pensar aqui em qual logo. Vamos criar aqui, pessoal, a Seguros Waka, tá? Eu vou colocar aqui exatamente... Deveria até ser mais do que 30 milhões. Eu vou colocar 30 milhões iniciais nela. Vou construir essa subsidiária, tranquilo. Vou procurar aqui alguma pessoa, tá? Que seja bem baratinha. Mas principalmente... Que tenha uma personalidade de quê? Tanto faz, na real, a personalidade, né? Eu só quero que seja uma pessoa barata. Não de 2.200, como esse cara aqui é. Se não me engano, você é barata, né? 1.460.000. Beleza. Então, ela vai vir. Perfeito, ok. Criei minha nova subsidiária. Adquiri tecnologia não, vender tecnologia não, integração não, varejo não, produção, mídia, software, internet, banco não, P&D não, imobiliário nem telecom. Seguros, basicamente. É o que ela vai mexer, tá? Isso aqui tanto faz, não faz diferença. Ah, só que aqui, emitir novas ações não, fundir-se com empresas sim, né? Isso aqui tá ótimo. Então, é isso aqui que eu quero que ela faça. Tranquilo. E agora, galera, nós vamos montar a sede da Waka Seguros aqui, tá? Aqui, bancos e finanças, sede de... Como é que é? Você, bancos e finanças, sede central de seguros. Perfeito, é exatamente isso. Vamos colocar ela num lugar que seja o mais barato possível dela, de construir ela. Meu Deus, 17 milhões que custa isso aqui. Uau. Constrói aí, construiu, né? Deixa... Ela cuida aí do que ela tem que cuidar, do que ela acha que tem que cuidar. Perfeito. Quanto de grana que ela sobrou? 9 milhões só. Oh, God. E seria interessante que agora ela colocasse... Não agências bancárias, mas agentes de seguros. Por que ela não consegue fazer isso? Deixa eu ver. Seguros. Banco. Agora, escritório de seguros. Perfeito. Então agora ela tem que espalhar alguns escritórios de seguros. Vamos espalhar um aqui primeiro. E galera, vamos colocar essa seguradora aqui, ó. Pronto. Eu acho que ela ficou com bem pouquinho de dinheiro. Deixa ela começar a acontecer aí. E assim que ela for começar a ganhar grana, né? O que a gente vai fazer? Nós vamos começar a espalhar mais agências. Por enquanto ela tem a central dela aqui, né? Vamos deixar ela fazer o que ela acha que tem que fazer e tudo mais. Definir os prêmios dela, começar a captar dinheiro, né? A ideia é justamente essa. Inclusive eu tenho mais 10 milhões, na verdade... O que eu vou fazer é injetar esses 10 milhões nela. Deveria ter feito isso já. Uruzuaca, injeção de capital. Injetar aqui 11 milhões que seja. Perfeito. E daí ela consegue abrir uma seguradora aqui também, certo? Beleza, então vamos aqui. Bancos e empresas. Vamos abrir um escritório de seguros. Talvez próximo aqui onde a gente está. Aqui fica muito caro, né? Ela não tem grana o suficiente. Oh, no. De fato, ela não tem grana suficiente para fazer isso. 69 aqui. Aqui ela tem um belo 72. Adoraria esse 72 aqui do lado da minha agência. Não, na verdade ali ela não pode. Terra não tá disponível. Ok. Deixa eu achar um bom lugar aqui, galera. Um segundo. Beleza, galera. Construir mais um escritório aqui, certo? Agora é deixar ela ser feliz, né? Pegar um pouquinho mais de empréstimo aqui com a Waka Corp, que não é o ideal, mas tudo bem, certo? Peguei um pouquinho aqui. A gente tá devendo... Quanto? Muito. Fora o empréstimo que a gente pegou, né? Fora a bound que a gente soltou pra justamente injetar dinheiro aqui no banco, né? Isso criou de novo, né? Uma diferença grande aqui, mas também tá emprestando mais dinheiro. Acho que tá bom, né? Deixei as coisas acontecendo. Galera, a Seguros Waka ficou sem dinheiro. E no caso dela, eu vou pedir para que ela pegue dinheiro emprestado diretamente. Pega 2 milhões aí. É uma empresa que eu sinceramente acho que ela vai começar a gerar grana rapidamente, tá? Ela já tem aqui, deixa eu até ver quanto que ela já captou. Cadê? Ah, o treinamento. O orçamento de treinamento dela tá muito alto, né? Isso explica alguma coisa. Eu fiquei sem dinheiro? Oh, não. Pera aí. Vou pegar um pouquinho de grana aqui, tá bom? 3 milhões aí, tá ótimo, perfeito, ok.
Assim a gente não fica sem dinheiro e assim o jogo consegue ir rolando, né? Deixa eu só me lembrar, galera, onde que vem isso, balanço patrimonial. Não, tem um lugar aqui e dá pra ver o quanto que ela já captou. Talvez seja aqui exatamente nesse caixa dela. Realmente não me lembro. Ela tá dando prejuízo ainda, né? Tem vários prêmios aqui e tal. As reservas aqui, o preço do seguro tá muito barato. Eu se explico um pouquinho. Eu queria ver onde tinha demanda e coisas desse tipo aqui. Aparentemente não tem. Mas o fato é que ela tá tentando melhorar a qualidade do serviço dela aqui também, né? Apesar de não ter concorrência, que não faz muito sentido. A Lords Waka ficou sem grana. A Lords Waka, ela tá sendo um problema gigantesco, tá, galera? Eu realmente preciso fazer alguma coisa pra ela começar a ganhar grana, porque ela tá me dando um bom trabalho. Toda hora ela tá ficando sem grana aqui, tá vendo? Já a Construaka, ela tá, né, uma máquina de grana, né? A gente tá em 2001, ela praticamente tem a grana toda dela de... ela praticamente já tem toda a grana de pagar o que ela tem que pagar. Vamos deixar o CEO definir quanto de dividendo ela vai pagar. Vamos esperar esse mês aqui passar, né? Vamos começar 2002. A gente vai dar uma olhada só pra ver o quanto que ela vai pagar. Deixa eu até aumentar a velocidade aqui um pouquinho. As coisas acontecerem. Tá em 18. Ok, dia 25, 27. Vamos ver quanto de grana. Ok. Okay. Em teoria, ela deveria pagar dividendos agora, né? Mas enfim, não pagou. Enfim, galera, eu vou... Uau, a Construaka tá lucrando muita grana. Eu vou encerrar esse episódio, ok? Deixa a Construaka fazer o que ela tem que fazer, hein? E deixa o CEO dela começar a pagar dividendos, tudo bem? Porque ela já tem toda a grana de pagar o empréstimo dela. E o próximo episódio, galera, nós vamos começar a montar algumas coisas. De fato, montar uma subsidiária que monta algum produto que vai ser vendido pela nossa varejista, tudo bem? Vou encerrar. Mais que um prazer ter vocês comigo. Um abraço, Waka, e até mais. Tchau, tchau.